Monsieur le ministre, chers amis, monsieur l'ambassadeur, mesdames et messieurs les présidentes et présidents, cher Jean-Charles Naouri, mesdames et messieurs les représentants des entreprises, mesdames et messieurs, d'abord, merci d'être là. Je suis extrêmement heureux de vous accueillir au Quai d'Orsay. J'espère que vous n'êtes pas trop fatigué, parce qu'on me dit que vous avez eu une journée rude. Je me rappelle très bien la visite d'État du président français au Brésil, et c'était à cette occasion que nous avions lancé officiellement le Forum économique France-Brésil. Mais aujourd'hui, c'est grâce à vous que ce forum est une réalité, et je veux saluer le travail accompli. Si je suis bien renseigné, vous allez bientôt avoir la Coupe du Monde. Le commerce présente un avantage sur le football. C'est que à la fin du match, il peut y avoir deux gagnants. Alors que dans le football, c'est plus compliqué. Et en fait, avoir deux gagnants, c'est l'enjeu de cette journée. Vous avez construit autour de plusieurs temps forts. Si je comprends bien, il y a eu les rencontres organisées dans la matinée par la CNI et par le MEDEF. Vous avez eu les ateliers thématiques cet après-midi autour des priorités identifiées par Jean-Charles Naouri. Et puis, les rencontres institutionnelles à Bercy, également cet après-midi, sur des sujets plutôt d'ordre réglementaire et législatif. Je ne vais pas faire de longs commentaires, puisque je veux vous laisser la parole, et en plus, ensuite, nous allons boire le pot de l'amitié. Mais les idées que nous partageons toutes sont assez simples. Nous avons, en 2006, conclu un partenariat stratégique, a permis d'avancer. Et par exemple, la France est aujourd'hui le deuxième partenaire scientifique du Brésil, après les États-Unis, c'est bien. Il y a pas mal de transferts de technologies, chacun a les exemples à l'esprit. Le volume de nos échanges a doublé. La France est un investisseur important au Brésil, puisque nous avons 30 milliards de stocks. Et je pense que les entreprises brésiliennes ont parfaitement compris l'intérêt de s'installer en France. Par exemple, il y a le projet très intéressant de centre d'affaires international à côté de Roissy. Mais, il y a encore pas mal de freins au développement. Jean-Charles Naouri en a identifié plusieurs. Et il va falloir les faire sauter. Il y a quelques aspects fiscaux, quelques aspects financiers, quelques aspects douaniers. Et donc, premier objectif, c'est de rendre les choses plus fluides. Deuxièmement, il faut que nous diversifions nos échanges. Il y a des secteurs dans lesquels on est très bon, dans ces échanges, l'énergie, les transports, le spatial, l'informatique, la grande distribution, les secteurs cosmétiques, pharmaceutiques, tout ça c'est très important, il faut le conforter. Mais nous avons d'autres secteurs qui sont prometteurs et sur lesquels il faut également faire porter l'accent, les énergies propres, l'urbanisme, etc., etc. Et puis il y a des projets conjoints avec des pays tiers, que ce soit en Amérique latine, en Afrique francophone, en Afrique lusophone. C'est déjà le cas au Mozambique, par exemple, mais on peut aller plus loin. Tout à l'heure, quand je vous recevais dans mon bureau, nous insistions aussi beaucoup sur le domaine de la formation et des ressources humaines. Il y a ce magnifique programme brésilien Sciences sans frontières, et nous sommes aujourd'hui, nous les Français, le troisième pays d'accueil des étudiants. Bravo. Et je remercie beaucoup les entreprises françaises qui accueillent, qui vont accueillir des stagiaires.
Mais il faut aller plus loin et en particulier engager vite la question de la reconnaissance réciproque des diplômes. Je sais que ça a été lancé. Il faut que nous arrivions à boucler vite. Et puis, bien évidemment, il y a tous les domaines qui ont été identifiés et où les professionnels des deux pays se sont rencontrés autour des projets concrets. Je crois que c'est ça le plus intéressant. On me dit que dans le domaine des infrastructures intelligentes, de la chimie verte, du tourisme, il y a beaucoup de choses qui sont en gestation. Bravissimo. Et je dois dire que s'agissant aussi bien de la Banque publique d'investissement que de l'AFD en France, comme je crois la BNDES et la FINEP au Brésil, il y a des possibilités de tirer parti de nos instruments financiers. Voilà, donc, je sais, Monsieur le Ministre, que vous partagez mon sentiment, parce que je vous interrogeais, je vous ai dit, est-ce que c'est un succès ? Vous m'avez dit oui. L'objectif, il est simple, enfin simple en tout cas à définir. Nos présidentes et présidents nous ont dit, au mois de décembre, il faut que nous doublions à nouveau nos échanges dans les 10 ans à venir. Je pense que si on le fait avant 10 ans, ils ne nous le reprocheront pas. Et donc, ce forum y a contribué. Je crois comprendre, compte tenu du succès de ce forum, que le troisième est déjà en gestation. En tout cas, je veux vous remercier personnellement d'être venu ici. Et je veux remercier tous nos amis brésiliens et français d'être là. Et dans un instant, lorsque nous aurons entendu le ministre et que nous serons rapprochés du buffet, nous boirons ensemble le verre de l'amitié en pensant à l'économie, au commerce, au football et en vous souhaitant à la fois sur le plan de l'économie et du commerce et du football beaucoup de succès. Mais sur aucun de ces terrains, je n'ai d'inquiétude pour vous. Vive l'amitié entre le Brésil et la France. Prezado ministro Fabius, muito obrigado por nos abrigar aqui nessa bela residência do Ministério das Relações Exteriores da França. E acredito que nesse fim da jornada de trabalho de hoje, estou muito feliz de estar fechando esse dia de trabalho com o senhor. É um grande prazer de estar aqui. Senhores empresários franceses e brasileiros, acredito que nós que... Né, eu estive aqui nesses trabalhos do fórum desde 8 horas da manhã. É um trabalho, foi cansativo, mas tenho certeza é muito valioso e produtivo para ambas as partes. Espero que muitas oportunidades de negócios bilaterais tenham acontecido e para os dois países é muito importante que esses laços entre os empresários franceses e brasileiros se aprofundem e se estreitem. Isso é fundamental para os dois países, uma vez que, como vocês sabem, o Brasil e França têm uma relação estratégica. A França ela é considerada um país estratégico para o Brasil, e isso envolve relações de trocas comerciais, relações de troca de investimentos e a realização de transferência de conhecimento tecnológico entre os dois países. Como o senhor sabe, o Brasil avançou muito em termos de capacitação tecnológica, mas, por outro lado, a França é dos maiores patrimônios de conhecimento tecnológico do mundo. E essa relação estratégica permite que tenhamos estabelecido uma relação de confiança recíproca que diferencia a relação da França com outros países que o Brasil tem relação comercial.
Então, é muito importante para nós esse espaço, esse fórum empresarial, que os dois presidentes, a nossa presidenta Dilma Rousseff e o presidente Hollande, instituíram no final do ano passado. Acredito que os desafios para o aprofundamento dessa relação, eles estão acontecendo num momento onde temos uma agenda positiva, não é uma agenda de problemas, mas uma agenda de desafios para o aprofundamento de uma relação que já é uma relação antiga e muito sólida. Muitas vezes, a minha recente experiência como ministro mostra que, quando você está discutindo uma relação numa agenda de dificuldades, é muito diferente quando discutimos uma relação entre dois países numa agenda positiva de aprofundamento e consolidação, que é o caso da relação Brasil e França. Do ponto de vista do comércio, o Brasil está fazendo um tremendo esforço para realizar a troca de ofertas com a União Europeia, Mercosul e União Europeia. O Brasil tem liderado esse esforço e contamos com o apoio da França para que as ofertas dos dois lados sejam ofertas competitivas e atraentes, de tal forma que viabilize politicamente e economicamente que se efetive um acordo comercial duradouro entre o Mercosul e a União Europeia. Então, esse é o primeiro ponto que eu gostaria de chamar a atenção. Do ponto de vista das relações comerciais, possivelmente, esse acordo possibilitaria novamente duplicar o comércio bilateral. Acredito que França e Brasil têm inúmeras complementaridades, e aí está um desafio muito interessante. Do ponto de vista dos investimentos, é interesse do Brasil que o Brasil também seja um grande investidor na França. Até o momento, nós sabemos que a França tem contribuído de uma forma extremamente importante para o desenvolvimento brasileiro. Nós temos hoje mais de 60 empresas francesas de grande porte, com grande capacidade tecnológica, que tem contribuído em diversas áreas para o desenvolvimento brasileiro. E hoje consideramos que o Brasil tem atingido um nível de desenvolvimento de conhecimento tecnológico, empresarial, corporativo, que possibilita a realização de investimentos perenes e sólidos aqui na França e na Europa. Então, eu considero que essa nova fase é um desafio para todos os empresários. A ideia do próprio fórum busca concretizar essa vontade brasileira do nosso lado e contamos também com o seu importante apoio. E, finalmente, do ponto de vista da cooperação científica e tecnológica, essa cooperação é muito antiga. Eu estava lembrando hoje, de manhã, que a própria construção do sistema universitário brasileiro, ele é baseado no sistema francês. A primeira universidade brasileira, a Universidade de São Paulo, ela teve uma presença de pesquisadores franceses como a sua base para a construção do arranjo institucional e da estrutura de pesquisa e ensino na Universidade de São Paulo, que posteriormente replicou para as 10 mais importantes universidades federais brasileiras. Então, essa relação é uma relação antiga, e não é à toa, não é nenhuma surpresa para o governo brasileiro que a França é a terceira receptora do programa brasileiro Ciência Sem Fronteira, uma vez que é uma relação antiga e muito sólida. Agradecemos esse importante apoio aos estudantes brasileiros, e acreditamos que a troca de experiência também de pesquisadores e professores, que já acontece há muito tempo entre França e Brasil, vai ser cada vez mais fortalecida com esse
novo salto no número de estudantes brasileiros aqui na França. E do ponto de vista tecnológico, temos uma grande fronteira a percorrer, uma vez que o Brasil hoje, como o senhor sabe, é uma das maiores fronteiras de investimento em infraestrutura, quer seja infraestrutura na área especificamente de energia, tanto de fósseis quanto de energia não renovável, na área de logística de transporte. Esse é um desafio enorme para o Brasil avançar nesse momento, e também de mobilidade urbana, que é uma demanda da sociedade brasileira, e a França tem também uma grande expertise nessa área. Né? Se a gente percorre aqui a própria cidade de Paris, né? Esse é um exemplo para o mundo da capacidade de criar capacidade, mobilidade urbana com a evolução da própria cidade. Quer dizer, Paris foi buscando soluções ao longo do tempo, e o metrô hoje, simplesmente, ele é uma infraestrutura fantástica, mas já tem outras alternativas de mobilidade urbana aqui em Paris, como o próprio Velib, que eu sou um entusiasta e usuário, né, desse meio de transporte. Então, eu acho que essa é uma área de grande desafio para o Brasil e que a França tem muito a contribuir para o país. Agradeço mais uma vez esse momento, essa oportunidade dos empresários e o governo brasileiro estarem aqui conversando de uma forma inteiramente franca e direta, né, que é a melhor forma de uma relação madura e já construída há anos. Quer dizer, os debates, pelo que eu fui informado, foram muito diretos, sinceros, pragmáticos, que é o que a relação demanda nesse momento. Então, eu estou saindo daqui, vou viajar hoje à noite, muito feliz com o resultado desse encontro. Muito obrigado.